já distribuí para circular pelo plenário dois conjuntos de planilhas, um para comissões ordinárias e outro para as comissões especiais, para que os colegas se inscrevam, como nós fizemos no ano passado, né? Cada colega se inscreve em uma comissão ordinária e, se quiser, em uma comissão especial, né? As comissões que tiverem só cinco, até cinco membros, só um instantinho, esperar aqui para não... Vamos lá, para os colegas que chegaram agora, eu estou informando que vou passar as planilhas aqui de inscrição nas comissões ordinárias e especiais. Eu lembro que cada conselheiro titular deve escolher uma comissão ordinária e, a seu critério, pode escolher uma comissão especial para atuar. Pelo regimento, cada comissão pode ter até cinco membros, podendo ter um sexto membro como observador. Então, as comissões que tiverem até cinco membros, tiverem apenas até cinco membros inscritos, então apresentamos ao plenário, o plenário homologa. As que tiverem mais do que cinco membros, aí teremos que fazer uma votação, como fizemos no ano passado, e os cinco mais votados ficam como titulares da comissão, podendo um sexto ficar como observador, né? Como convidado, perdão. Obrigado, Geraldine. Então, eu vou passar aqui, pois não, Laércio? Presidente, só para esclarecer uma dúvida. Nós somos 28 conselheiros. O presidente não participa, então sobram 27. Nós temos cinco comissões. Então, cinco comissões com cinco membros seriam 25, e dois vão ficar sobrando. Que poderão ficar com observadores, né? Ah, então, a comissão... Não poderia ter a possibilidade de seis numa comissão? Pelo regimento, não. Eu acho que tudo isso, quer dizer, nós estamos operando o regimento e vendo quais são os pontos fracos, né, do regimento, e em algum momento, vamos dizer, eles estão sendo anotados e tudo, em algum momento algum grupo vai ter que se reunir para apreciar novamente o regimento geral e verificar que tipos de ajustes ele deverá receber, né, para consertar essas pequenos pontos. Então, vou passar aqui, primeiro aqui para o colega Simon, e peço, depois aqui devolvo já para os outros que estão à mesa, para circular aqui no plenário, tá bem? Para quando chegar o ponto de pauta, já termos as relações preenchidas. O próximo ponto de pauta, 6.2, é o projeto de resolução que altera a resolução 47 e dispõe sobre deslocamentos a serviço no âmbito do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e dos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo dos Estados e do Distrito Federal e da outras providências que têm origem na Comissão de Planejamento e Finanças. Tudo bem? Eu passo a palavra, então, aqui para o colega coordenador da comissão, Roberto Simon, para a sua informação inicial e a leitura do texto, então. Por favor, Simon. Alô, boa tarde, colegas. A resolução... A alteração da resolução 47... ela corrige algumas questões no que diz respeito aos deslocamentos e faz as alterações devidas, né, referentes ao INPC, a correção do INPC de diárias e suas correspondentes. Então, a resolução... Altera a resolução CAU-BR 47, de 9 de maio de 2013, fixa valores de diárias, de auxílio, deslocamento para reembolsos e indenizações e da outras providências. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no uso das atribuições que lhe conferem o artigo 28, incisos 2, 3 e 11 da Lei 12.378, de 31 de dezembro de 2010, os artigos 2º, inciso 6º, letra A,
terceiro, incisos 5 e 15, e nono, incisos 1 e 17, é isso? Estou certo, né? O regimento geral, aprovado pela resolução CAU-BR, número 33, de 6 de setembro de 2012, e de acordo com a deliberação adotada na reunião plenária esta, resolve. Artigo 1º. Ela faz alterações dos artigos 4º, 5º e 10º da Resolução 47, de 9 de maio de 2013, e passam a vigorar as seguintes alterações. Artigo 4º, em substituição ao fornecimento de passagens aéreas, rodoviárias, ferroviárias ou aquaviárias, previsto no artigo 2º, antecedente, e quando houver solicitação nesse sentido formalizada pela pessoa designada para o deslocamento a serviço, poderá ser concedida indenização por deslocamento em veículo próprio ou alugado. Essa é a introdução, ou alugado, desde que presente uma das seguintes situações. Quando o trecho de deslocamento não for servido por transporte aéreo, rodoviário, ferroviário ou aquaviário regular. 2. Quando o mesmo, no caso de o trecho de deslocamento ser servido por transporte aéreo, rodoviário, ferroviário ou aquaviário, regular o deslocamento em veículo próprio ou alugado, possa ser feito em tempo razoavelmente inferior àquele que seria dispendido nos transportes regulares. Pode pedir destaque? No artigo 5º. Presidente, pode adotar o destaque? Ou não? Naturalmente, sim. Os itens que estão sendo alterados estão em vermelho. Só no que estão alterados? A resolução só propõe alterar esses pontos. O resto já está aprovado na resolução anterior. Mas, se quiser colocar alguma coisa em discussão, pois não, pode registrar. Então, é o inciso 2º. Inciso 2º. Artigo 5º. Os valores da indenização de que trata o artigo 4º serão fixados conforme o caso pelo plenário do CAU-BR ou pelos plenários CAU-UF para vigorarem no âmbito das respectivas administrações e corresponderão. Parágrafo único. As distâncias entre cidades a serem tomadas como parâmetros para indenização por utilização de veículo próprio ou alugado serão as constantes no quadro de distância rodoviária entre as principais cidades brasileiras, editado pelo DENIT, Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte. Artigo 10º. Plenário do CAU-BR e os plenários dos CAUSUF fixarão valores do auxílio deslocamento a serem praticados nas respectivas administrações, respeitando o limite de R$ 686. Renumeração no parágrafo 1. O auxílio deslocamento será devido uma única vez para cada deslocamento a serviço, ainda que sejam diversos destinos, e será igual para os deslocamentos nacionais e internacionais. Parágrafo 2º. Nos casos em que sejam aplicadas as disposições do artigo 4º dessa resolução, o auxílio de deslocamento corresponderá a 50% do valor previsto no caput deste artigo. É destaque, por favor. Artigo 2º. Os valores expressos na moeda nacional real previsto na resolução CAU-BR número 47, de 9 de maio de 2013, ficam reajustados em 5,58% da variação do INPC do período de dezembro de 2012 a novembro de 2013, que corrigiu o valor da anuidade de IRRT para o exercício de 2014, como segue. 1. Valor limite para indenização por quilômetro rodado em veículo próprio ou alugado, resolução 47 de 2013, artigo 5º, passa então para R$ 1,18. O 2, valor limite das diárias para deslocamento do território nacional, da Resolução 47, 2013, artigo 8, passa a R$ 686. O 3, o valor limite do auxílio de deslocamento, Resolução número 47, 2013, artigo 10º, para R$ 686. E, por fim, o 4º, valor limite para reembolso diário, Resolução 47, 2013, artigo 12, para R$ 528. Ok. Em discussão, vamos lá. Pela ordem aqui, o inciso 2º do artigo 4º, colega Heitor.
Bom, pelo que eu entendi, só existiria duas formas de o conselheiro fazer a sua viagem. Uma seria através de um transporte regular, aéreo, marítimo, terrestre, e a outra seria através de um deslocamento, né? a viagem. Tá? E no caso de ele precisar fazer esse percurso combinado, parte deslocamento e parte viagem. Princípio, eu não sinto que exista poderia algum acontecer. Problema de ser concomitante. A mesma coisa que eu sair, né, e vou ter que ir a uma cidade do Amazonas, né, que vou ter que fazer vários tipos de transporte para chegar lá no meio da Amazônia, não sei se não pode ser concomitante os diversos tipos de transporte. Deixa eu colocar um exemplo prático. Tá. Eu estava pesquisando o deslocamento para o Ceará, né, para o nosso congresso, né, nossa conferência nacional. Não tem voo direto Maceió-Fortaleza. Uhum. Os voos vão para Brasília, para Rio de Janeiro, etc. Né? Isso demanda um custo mais elevado e um tempo também muito mais elevado. Então, eu fiz uma pesquisa nos voos Recife-Fortaleza. É uma hora só de voo, com assim, um custo baixíssimo. Certo. Então, eu acho que seria mais econômico e mais confortável eu sair de carro, de Maceió a Recife, 2 horas e meia, com mais uma hora para Recife de avião. Uhum. Então, seria assim, duas viagens, Maceió-Recife, uma viagem de carro, e outra viagem Recife esse Fortaleza de avião, né? Uhum. Percurso de ida e percurso de volta. Não, a lógica é perfeita, não vejo problema. Agora só temos que ver se isso aqui, no meu entendimento, aparentemente isso aqui contempla. Entendeu? É. De você, eu quero fazer esse trecho assim, eu vou dar o exemplo nosso também. Né? No caso, às vezes eu tenho que ir a Curitiba. Então, Curitiba às vezes é melhor de ônibus. Então, tem que sair de um lugar de avião, depois pegar um ônibus, porque eu vou pagar 10 vezes mais caro do que o ônibus e vou chegar 5 horas ou 6 horas depois do ônibus. Entende? Porque eu vou ter que ir a São Paulo, porque não existe voo Florianópolis-Curitiba. Uhum. Vou ter que ir a São Paulo para depois voltar, né? Vou a Roma para depois voltar a Curitiba. Em princípio, até onde eu consegui compreender, isso está contemplado aqui. Né? E já devemos ter feito alguma coisa desse tipo, eu não sei se alguém pode contribuir com isso, mas em princípio... O Fernando Costa e eu mesmo, quando fomos para um debate sobre política urbana na OAB de Mossoró, do Rio Grande do Norte, em Mossoró, então eu tive um trecho de avião até Natal, né? E de Natal a Mossoró fomos de carro, né? o Fernando, eu e o Raquelson. Né? Eu não vejo assim, que seja um impedimento isso. Assim. Bom, perfeito. É porque isso está ligado com outro destaque que eu levantei, que é essa diminuição de 50% no valor desse auxílio de deslocamento. Né? Uhum. Nesse caso, como é que ficaria uma situação de uma viagem que utilizasse os dois processos? Os dois processos. Né? Por quê? Aí vai ter um custo assim, do aluguel do carro ou de uso do carro, o combustível de ida, o estacionamento no aeroporto durante todo esse período, o combustível de volta. Então, seria o custo da viagem em si, porque o deslocamento ele se daria na cidade de Fortaleza, como qualquer outro conselheiro faria. Né? Essa tua preocupação, que também é nossa, sabe? Hoje eu conversei várias vezes até com o doutor Medeiros, sobre essa questão, porque não é só essa aí, mas outras que a gente já verificou, como exemplo, né? Como é o caso do colega Arnaldo, que tem também o seu deslocamento via terrestre, o presidente, que tem também outras, que está mais ou menos nessa linha de raciocínio que tu estás colocando. Eu até pediria que o doutor Medeiros pudesse nos ajudar nessa tarefa, porque se de repente a gente encontrasse uma redação que contemplasse isso, já resolveríamos isso. Entende? Também me parece que essa questão dos 50% aqui, né, em determinadas situações, ela não é compatível. Né? Eu, particularmente, a própria comissão, não encontramos uma alternativa, né, e recorremos já várias vezes. E queria até que o doutor Medeiros pudesse explicar isso, se pudesse, né, do porquê que nós não podemos tratar isso
de forma integral, né, em casos como esses. Um deles é como esse que você colocou há pouco. É, também me... é o caso do Arnaldo, por exemplo. Se que ele recebe um valor por quilômetro rodado, então, vamos dizer, o deslocamento, quando ele vem no carro dele ou num carro alugado, da casa dele até aqui e daqui até a casa dele. Então, não se justificaria o pagamento de uma diária inteira, embora durante esse período ele tenha recebido. Mas comecei a ser questionado por isso. E nós, compreende? Verificamos todas as questões jurídicas e, aparentemente, que, isso não logo tem que confusão. Surgiu o questionamento, inclusive, eu parei de receber. Eu não recebo. Durante esse ano inteiro, eu não recebi. Acho injusto até, porque o presidente fica numa situação pior, né, nos seus deslocamentos, mas, agora, solicitei que a comissão analisasse tudo, o caso específico do colega Arnaldo, que vem no veículo dele, é mais barato. E será que vamos tirar, então, isso? A solução que foi encontrada foi pagar 50%. Tanto ele quanto eu passaríamos a receber 50%. O que a gente acha injusto. Eu reitero, durante esse ano eu não recebi um tostão de auxílio de deslocamento. E o colega Arnaldo, que também já vem com esse problema já há tempo, e que a gente vem driblando e tal, mas tem que equacionar, tem que resolver. Doutor Medeiros, o senhor podia dar uma palavrinha sobre esse assunto para a gente? Porque, obviamente, sempre foi o recurso lá para que a gente pudesse consolidar e resolver essa questão. Seria ótimo que se resolvesse hoje isso. Presidente, a situação colocada pelo conselheiro Heitor está contemplada já na Resolução 47. No artigo 1º, inciso 1º, diz que o Conselho fornecerá passagem de transporte aéreo, rodoviário, ferroviário ou aquaviário, ou a combinação destes. Esse já resolveu, então, mas e agora E depois o artigo 4º diz assim, em substituição ao fornecimento de passagens aéreas, rodoviárias, ferroviárias ou aquaviárias, previsto no artigo 2º, e quando houver solicitação nesse sentido formalizada pela pessoa designada para o deslocamento, poderá ser concedida indenização por deslocamento em veículo próprio, desde que presente uma das seguintes situações. Ou seja, a resolução não cria qualquer forma de restrição de um tratamento misto do fornecimento de passagens num determinado trecho e do uso de veículo próprio ou alugado na continuação daquele trecho ou vice-versa. Tá? Então, nada impede que o conselheiro se desloque no carro próprio, recebendo a indenização por quilômetro rodado no trecho Maceió, Recife, e de Recife até Fortaleza, ele se utilizar do transporte aéreo. Certo, mas a questão dos 50% do deslocamento, que eu acho que é o segundo ponto que ele coloca. O primeiro parece que ficou claro, né, Heitor? Porque, a meu ver, são duas coisas distintas. Uma é a viagem e outra é o auxílio de deslocamento, que se dá da sua residência até você pegar o transporte, né, o avião, por exemplo, a nossa interpretação. E o deslocamento na cidade, por exemplo, de Brasília, quando se desloca de táxi para ir para cá, de táxi para ir para um lado, para o outro. Né, esse é o seu deslocamento, é diferente da viagem em si. Uhum. Né, se confunde quando você utiliza um veículo, não é? Uhum. Porque aí o deslocamento e a viagem passa a ser feito com o mesmo veículo. E eu acredito que não deva haver essa confusão. São duas coisas distintas, a meu ver. Né? A meu ver, são duas coisas distintas. O primeiro está resolvido. Sim, está ok. Tá certo. Agora, que eu acho que não. Não sei, a meu ver, são duas coisas distintas. Eu acho que não tem sentido, né, haver essa redução. Porque, de certa forma, a viagem é uma coisa e o assunto de deslocamento é outra. Por favor, doutor Medeiros, essa aqui é uma preocupação também da comissão. Já várias vezes nós entramos nessa discussão, e sempre que, claro, tentando respaldar isso com a questão jurídica, né, para não ter um problema na frente. Então, eu pediria ao doutor Medeiros que pudesse dar uma explanada para todos nós aqui a respeito de por que nesse auxílio de deslocamento, né, a gente fica, digamos, restrito a 50%.
ou não 60% ou não 100%, entendeu? Por cento. Bem, a redução do auxílio de deslocamento, nos casos de utilização do veículo próprio, é que já houve até uma dúvida em relação à possibilidade de haver o pagamento dessa indenização, dessa verba, na medida em que o veículo próprio já faria todo o deslocamento. O que é que acontece? Houve um entendimento de que, na medida em que a quilometragem que está sendo medida é, digamos, do quilômetro zero de uma cidade até o quilômetro zero da outra... Pelo então, DENIT, ficaria, por exemplo? Isso, pelo DENIT, então ficaria um trecho descoberto. Uhum. Tá? Então, esse trecho descoberto ele seria significativamente menor, tá, do que os trechos normalmente que se destinam à cobertura do auxílio deslocamento, que são os trechos casa, aeroporto, aeroporto, casa, casa, hotel, que, em princípio, estaria sendo minimizado na utilização do veículo próprio. Tá? Sim, mas por que 50%? Isso é importante ficar claro, né? E não 60% ou não 100%, ou não 80% ou não 90%. Daí, o 50% não é uma proposta da assessoria jurídica, é uma proposta da, eu não sei se da comissão ou da gerência financeira, que o Ed poderia me esclarecer aqui. É, sempre me chegou como já solução jurídica isso. Não, nós então, trabalhamos... Então, se nós pudermos, né, rever isso, até porque não são muitos os casos. Não. Não. Né, são poucos casos, né, e nós já há quase um ano discutimos isso, né, principalmente começou, obviamente, com o Arnaldo, né, a preocupação com o Arnaldo, e estendeu depois com o presidente e agora com o teu questionamento também, né, que eu acho que é pertinente. Então, se nós chegássemos e estabelecêssemos hoje 100%, nós estaríamos atuando ilegalmente? A princípio, não. A princípio, não. Ou não? Pode. Porque tem o quilômetro rodado está atendendo aquele trecho medido pelo DENIT. Né? Os outros trechos estariam sendo atendidos pelo auxílio de deslocamento. Então, eu sugeriria consulta à minha comissão. Pois não, claro. Quer ficar uma parte? Pois não? Não, eu pedi para manifestar, querendo chamar a atenção para o artigo 4º da Resolução 47, sobre o qual o doutor Medeiros já fez um comentário rápido. O artigo 4º inicia com a seguinte expressão: em substituição ao fornecimento de passagens. E aí lista os diversos tipos de passagem: aérea, rodoviária, ferroviária e assim por diante. Em substituição a essas passagens, poderá ser concedido um reembolso por quilômetro rodado. Esse dispositivo, a meu ver, em nada colide com o que é dito lá na frente em respeito ao auxílio de deslocamento. Do ponto de vista da resolução, eu não encontro aqui nenhuma incoerência ou nenhuma inconsistência legal, jurídica. A outra questão que precisamos avaliar é se é possível estabelecer uma regra geral que assegure que o deslocamento entre a residência do conselheiro e o quilômetro zero da cidade, que é o referencial para as medidas de distância do DENIT, se é possível generalizar como sendo menor do que a distância do seu endereço para um aeroporto ou uma rodoviária. A meu ver, não é possível generalizar. Então, no meu entendimento modesto, primeiro, não estou enxergando nenhuma inconsistência ou nenhuma fragilidade jurídica ao pagamento integral, não é, do auxílio de deslocamento. Se for possível haver um pagamento do auxílio de deslocamento, tanto metade, 50%, como 100%, a meu ver, encontra-se com o mesmo amparo legal. Então, ou não se paga nada, o que eu acho que não é justo, não é correto, ou se paga 100%, o que eu acho que é correto. Sobretudo porque, quando o conselheiro se desloca em seu veículo, uma série de outros custos terão que ser computados, como desgaste do carro, risco de acidente e assim por diante.
Então, eu queria manifestar a reflexão dos colegas, o meu entendimento de que, na minha leitura, não estou encontrando razão para reduzir esse auxílio de deslocamento à metade do que ele é hoje. Sem querer atrapalhar a discussão, mas só para a gente discutir com os números corretos, no cálculo de 1,12 por quilômetro, que até eu queria ver depois com o Simão, se não é o caso de já mudar aqui, onde mudou o artigo 1º, o artigo 4º, né, já devia passar ali para 1,18. Não, né? 1,18, é. Não é como diz lá no final. 1,18. Mas nesse cálculo aí está incluído seguro, desgaste, óleo, etc., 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 essas coisas todas. Mas o ponto, digamos, nevrálgico do negócio é esse mesmo. O cara tem o DENIT, já estamos determinando isso para ter um ponto de arrancada e um ponto de saída. Isso, aí não, ninguém fica discutindo quanto o odômetro do cara, não é verdade? Ali está definido. Agora, todo o resto do deslocamento, isso que me parece que realmente é injusto, o cara fica de um lado para o outro, ele tem que contar. Então, se ele, e aí eu vou na tua linha mesmo, se ele é 50, por que não 100? Está entendendo? Quer dizer, a questão, digamos, já tá, digamos assim, acertado ou entendido que se isso, a questão do mérito foi resolvida, agora é só uma questão de preço, na verdade. Então, eu já até sugeriria, acho que a comissão acompanha aí, né, de nós levarmos esse valor para 100%, e com isso equacionaria um problema que a comissão já tem há muito tempo também nas suas mãos, e eu agradeço a tua colocação. Tá? Então, se pudesse assim, obviamente a redação passa a ser com 100%. Também fica corrigido, deve ser corrigido, o ponto que levanta aqui o presidente, que em algum lugar eu também vi 1,2, mas aqui já não vejo. Quinto em 2. Aqui já está já resolvido. Ali na tela. Não, é. Então, onde está 1,12 ali, Zé, isso ali é 1,18, como diz, ou como aparece na parte final da redação da resolução, no artigo 2º lá. É 1,18. Presidente, uma questão de esclarecimento. Sim, doutor Medeiros. Primeiramente, os incisos do artigo 5º, eles já estão sendo alterados pelo artigo 2º ou 3º da proposta. Então, eles não sofrem alteração nessa parte da resolução. Né? Só na segunda mesmo. Porque tá lá bom. Lá o artigo 2º já define uma série, o valor. Isso, um tá. Conjunto de valores. Tá bom. E um segundo aspecto, se não vai haver alteração do que já existe 100% para 50, então se torna desnecessária a alteração que é proposta pela inclusão desse artigo 2º no atual artigo 10. Mas isso aí não continua a dúvida, que nos acompanhou esse ano inteiro. Eu deixaria para não ter dúvida. Bom, só se a questão for essa, então. Aí fica resolvido. Isso é que vem a falta de, que também nos deixa numa situação de entendimento complicado. Colega Napoleão. Eu queria fazer um comentário mais geral. É claro que essa resolução já está pacificada, mas é preciso a gente imaginar também. Existe um certo risco em deslocamentos, em viagens, a serviço do Conselho. E, às vezes, esse risco pode ser de invalidez, pode ser até de morte. Né? Se a gente podia pensar mais na frente, a possibilidade de termos um seguro para as pessoas que estão a serviço do Conselho, né? Se isso for possível. Vamos avaliar. A contribuição é boa. Não, vamos avaliar. Vamos avaliar. Obrigado. Então, estão todos respondidos? O doutor Medeiros vê desnecessário porque já está explícito no artigo 2º aparece o valor já oficial, que é 1,18. Eu corrigi. Hã? Corrigiria, mas ele entende assim, está tudo certo. Lá na frente está claro que é 1,18. Bem, alguma dúvida a mais? Zé Mauro. Isso. É que
que esse aqui altera tudo, então já resolve todos os pontos. Então. Tá. Tá certo. Tá bom. Okay? Mas se bem que aqui entrou. Incoerente, né? Se aqui entrou, lá devia ter entrado também. Em todo caso, se está compreendido, se está bem compreendido que o auxílio para a quilometragem passa a ser 1,18. Passa a ser 1,18. Se está bem compreendido, tudo bem. O que eu estou chamando a atenção aqui na redação que está na tela é porque no artigo 10º, nas modificações do artigo 10º, já está modificado lá para 686. Se está modificado lá para 686, talvez devesse estar modificado também no artigo 4º. Ou vice-versa. Artigo 5º, né? No artigo 5º, perdão. Ou vice-versa, né? Viu, doutor Medeiros? Observa que no artigo 10º, no caput mesmo do artigo 10º, já há alteração. Que nós não estamos fazendo no tem duas lógicas. Nos incisos 1 e 2 do artigo 5º. A situação do artigo 10 está na mesma dos incisos do artigo 5º. A proposta que a assessoria jurídica deu à redação final, o caput do artigo 10 não sofre alterações, apenas inclui os parágrafos 1º e 2º. A assessoria, para orientar melhor o plenário, transcreveu os artigos, daí achou por bem fazer a alteração. Mas, na nossa proposta, o artigo 10 não aparece alterado, o caput não aparece alterado, ele aparece apenas pontilhado. Sim, mas não aparece 1,2 já. Onde é que está o teu 1,2 aqui? Artigo 5º, artigo 5º, parágrafo único. Ele já não aparece esses dois aqui. Veja, a redação que eu tenho aqui, doutor Medeiros, já exclui esses dois. Tanto um quanto dois do que está no documento do presidente, que trata desse assunto, por isso que não aparece. No meu está limpo. Bom, vamos fazer o seguinte. É necessário, porque na frente ele corrige. Para haver coerência no texto... Eu retiraria esses dois. Para haver coerência no texto, então, nós manteríamos 1 e 12 nos incisos 1 e 2 do artigo 5º e manteríamos os 675, se eu não me engano, era o valor anterior, né, lá no artigo 10º. E toda a alteração fica concentrada nos três incisos do... Quarto inciso do artigo 2º. Quarto? Quarto, então tem... Considera assim melhor, doutor Medeiros, isso, do que já alterar lá no coisa... O correto é assim mesmo, presidente, porque senão nós toda vez que nós alterarmos esses valores, nós vamos ter que ficar dando nova redação às disposições da resolução 47, enquanto que no futuro a gente pode fazer apenas uma resolução simplesmente alterando os valores já previstos na resolução. O que você acha? Acho que isso está bom. Está bem, a relatoria acompanha, então, a orientação do jurídico e se os colegas todos concordarem, então fica com essa lógica, né? Mantém o texto original e as modificações estão lá nos quatro incisos do artigo 2º. Acho que fica bem entendido, então, né? Está bem? Alguma observação a mais, alguma dúvida ou esclarecimento de algum colega, conselheiro? Podemos passar ao regime de votação? Então, vamos lá. Não, colega Ana Karine? Eu tentei aqui não me manifestar, perguntei ao Laércio e ele não conseguiu entender a minha pergunta. Nesse inciso 4º, aí do artigo 2º, o reembolso é R$ 100,00, aliás, é R$ 528,00, e isso é dado como limite. Eu não entendi o porquê. Não sei se foi discutido e eu não percebi, eu não consegui entender. Esse é o valor para reembolso quando nós temos um consultor, alguma. Isso está no corpo da resolução anterior. Se for o caso, pode colocar na tela também. Era o artigo 12. É quando há reembolso. E esse valor também foi reajustado? Ele foi reajustado. Do mesmo percentual. Exatamente. Está bem? Senhor presidente? Pois não, Sérgio. Só conferindo. A discussão voltou, eu queria só saber se essa questão do transporte combinado, né, o deslocamento também dentro da cidade, né, e já está esclarecido. Então é possível se fazer uma viagem mista. Sim. É possível fazer uma viagem mista, como o doutor Medeiros acabou de ler
na resolução original, né? Por exemplo, se você sai daqui, se eu, que moro em Brasília, saio daqui para ir a uma reunião em Petrópolis, né, eu tenho um voo até o Rio, né, Galeão, e lá pego um veículo para ir até Petrópolis. Né. Então, é natural que essa despesa seja coberta, seja um ônibus, seja um táxi, seja um carro alugado. Certo? Se os colegas estiverem informados, então, vamos entrar em regime de votação? Tudo bem? Vamos lá, então. Os que acompanham, então, o relato com essas informações e esclarecimentos, votam sim e nos costumes. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Sim. Amapá? Sim. Bahia? Sim. Ceará? Sim. Espírito Santo? Sim. Goiás? Sim. Maranhão? Sim. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Sim. Pará? Sim. Paraíba? Sim. Pernambuco? Sim. Piauí? Sim. Paraná? Sim. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Sim. Santa Catarina? Sim. Sergipe? Sim. São Paulo? Sim. Tocantins? Sim. Instituições de ensino? Sim. Então, aprovado pela totalidade dos votos do plenário. Muito obrigado, Simão. Obrigado, presidente. Muito obrigado à comissão, às assessorias, pelo trabalho realizado. Bom, ao próximo ponto da pauta, se eu não me engano, também é com a Comissão de Finanças, é o item 6.3, o projeto de deliberação que aprova o reajuste salarial e o benefício auxílio alimentação do quadro provisório de pessoal do CAU Brasil. Então, devolvo a palavra aqui ao colega Simão. Ok. Alô? Bom, na mesma direção, né? Como nós tínhamos que corrigir diárias, nós também tínhamos que corrigir salários, né? Porque os indicadores que, obviamente, nós usamos e adotamos no final do ano passado, quando finalizamos os nossos valores de plano e orçamento, a gente considerava uma estimativa diferente do que o governo determinou. Então, fica assim, autoriza o reajuste dos salários e do benefício auxílio alimentação pagos ao pessoal empregado do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, e da outras providências. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, no uso de suas competências e prerrogativas que lhe conferem o artigo 28, inciso 2º e 11º da Lei 12.378, 31 de dezembro de 2010, e os artigos 2º, inciso 6º, 3º, inciso 5º e 15º e 9º, incisos 1º, 15º do Regimento Geral, aprovado pela Resolução CAU-BR, número 33, de 6 de setembro de 2012, de acordo com a deliberação adotada na reunião plenária ordinária em curso, realizada nesse dia, delibera. Fica o presidente do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, autorizado a reajustar no percentual de 5,58%, as remunerações e o benefício de auxílio alimentação pago aos ocupantes de empresas de livre provimento e demissão de empregos temporários no âmbito do quadro provisório de pessoal do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR. 2. As tabelas de remuneração do quadro pessoal do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, que tratam os anexos 1 e 2 da deliberação plenária número 22, de 6 de setembro de 2013. E, segundo, essa deliberação plenária entra em vigor nessa data com efeitos financeiros a partir de 1º de janeiro de 2014. Acabou. Em discussão, não houve pedido de destaque, alguma dúvida ou solicitação de esclarecimento dos colegas conselheiros? Colega Eduardo Quileto. Só gostaria de saber... É o esclarecimento se uma deliberação pode ter efeitos retroativos, que passou por ser 1º de janeiro, né, dizer, e não a partir da data dela, da publicação dela. Pode? Solicitar aí a opinião do doutor Medeiros.
Na verdade, são os efeitos financeiros, né? Que é o pagamento que vai ser feito no final do mês, né? Presidente, em termos legislativos, normativos, isso é corrente na nossa história legislativa. É muito comum o Poder Legislativo conceder um reajuste, um aumento e estabelecer o efeito de vigência da lei, que pode ser retroativo ou, às vezes, até é futuro. Poderia ser para o futuro, né? Mas, às vezes, retroage ao mês ou às vezes, até alguns meses. No nosso caso, como está dentro do próprio mês, dentro do próprio orçamento, então não há nenhuma ilegalidade, nenhuma irregularidade. Estou até me lembrando, okay. Quando eu fui funcionário público há muito tempo atrás, aconteceu uma vez isso, de ter concedido um aumento retroativo e nós recebemos os atrasados, né? Bons tempos aqueles. Bom, alguma questão a mais, assim, alguns, todos estão esclarecidos, então vamos lá, vamos à votação, então. Em regime de votação, Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amazonas. Sim. Amapá. Sim. Bahia. Sim. Ceará. Sim. Espírito Santo. Sim. Goiás. Sim. Maranhão. Sim. Minas Gerais. Sim. Mato Grosso do Sul. Sim. Mato Grosso. Sim. Pará. Sim. Paraíba. Sim. Pernambuco. Sim. Piauí. Sim. Paraná. Sim. Rio de Janeiro. Sim. Rio Grande do Norte. Rio Grande do Norte. Rondônia. Sim. Roraima. Sim. Rio Grande do Sul. Sim. Santa Catarina. Sim. Sergipe. Sim. São Paulo. Sim. Tocantins. Sim. Instituições de ensino. Sim. Então, aprovado também pela totalidade dos votos. Mais uma vez, muito obrigado à comissão e ao plenário. Próximo ponto de pauta. Obrigado, plenário. Ah, desculpe, Simão. Alguma consideração a mais? Não? Temos como próximo ponto de pauta a formação das comissões. Então, vamos suspender alguns minutos a reunião para recolher os papéis, ver se estão completos, se algum colega deixou de preencher e tudo. Então, vamos aguardar aqui 5, 10 minutos, tá bem? Essa cadeira é torta, de parto. Muito obrigada. Esse cadeira não gosta mais alto que o outro. Menino, Sandra vai casar. Sandra está de aliança, vai casar. Olha só que coisa. Garek.
cortar o cabelão dela. É. Toda vacina. Porque tá o Celso, né? Tem os olhos limpos, né? Comi de canto, assim, parecia que você tá trabalhando. É, mas é essa a ideia. Assim, ó. Tá no chão, como vai? Granito. É. Não chegou aqui, rapaz. Mas não. Rapaz, eu sou o último macho. Se não for essa porra, não anda. Oi, meu amor. Principalmente as pessoas do Rio de Janeiro. Mais ainda. Do Rio de Janeiro. Manda. É. Ainda dominado pelos iluminados. Ei. É a política urbana. Eduardo Quileto, eu tô em França. Ah, eu vou entrar. Olha. Não, rapaz. Eu entrei na maçonaria. Todinhas. Quero voto em toda. Família toda. Os homens são maçons. Porque isso é culpa da coa. Porque grande, nunca, tal, nunca, tal. Nunca um dia que eu resolvi um ser normativo, como é que deveria ser uma eleição? Fora da minha família. Se eu amasse um da minha família. Ordinário, eu sou o dono desse pedaço. Todo mundo ia brigar. Eu e o primo do Lampião. Tio, tia, pai, todo mundo. Eu não. Aí eu chego com um cara lá, um primo, sim. O restante vai ser. Aí eu sou muito amado. Lá acontece, eu vou te contar aqui, você não é maçom. Cláudia. Bora lá, embaixo. É maçom não. Essa aqui é a primeira porta. Eu vou morrer na primeira porta. Não, olha aqui, ó. Não, peraí. Existem várias. Quando eu chegar na primeira nela, por enquanto, é só. Não está sendo escolhido para ser ou não. Eu? Eu sou devassa. Aí tem. Thank you.
Rosa. Eu também, eu tenho uma salmão. Salmão. Não tenho coragem de colocar coisa agora. Eu tenho uma salmão. Ai, ai, ai. Porque eu entendo uma salmão. Gente, vocês se inscreveram? Faltou alguma semelhança. Tinha 45 dias para morar esses pontos. Não sei quem é. Tem que ser mais? Tem que ser mais? Não, pode ser mais. A gente está uma serinha. Tem uma serinha. Tava vendo? Nome é Cláudio Pedro. Mas eu falo assim, não. Thank you.
Pessoal, só mais uns poucos minutos, porque tem três comissões que estão com nomes a mais, né? Estão com nomes a mais. Então, vamos preparar uma cédulazinha para cada comissão, para fazermos como fizemos no ano passado, né? Os cinco mais votados permanecem, né? E o sexto pode ficar como convidado, se assim aceitar. E as comissões, parece, se não me engano, tem duas comissões que estão só com quatro, que poderiam também acolher alguém que, ao invés de ficar como convidado, queira ficar como titular naquela. O Éder, por gentileza, chama a Daniela para mim, por favor. Olha só, pessoal, o colega Napoleão estava dando uma sugestão aqui, antes mesmo da gente fazer as cédulas, verificar se a gente faz, se tem algum acordo aqui. Veja só, tem duas comissões que estão só, comissões ordinárias, né, que estão com quatro membros. É a Comissão de Planejamento e Finanças, colega Simão, Laércio, Cláudia Pires, Roberto Furtado. E a Comissão de Organização e Administração, colegas Oscarito, Ana Karine, Celso e Anderson. E as comissões que estão com nomes a mais são as comissões de Ensino e Formação, Rodrigo Capelato, Heitor Maia, Clênio, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo Maciel, Paulo Saad, Fernando Costa, né? Tem oito candidatos aqui, oito candidatos, né? E das especiais, bom, nas especiais é uma outra discussão, mas eu já coloco aqui também. Nas especiais, como são só três, duas delas estão com nomes a mais também. A Comissão de Relações Internacionais, colega Simão, Geraldine, Cláudia Pires, Roberto Furtado, Fernando Diniz, Paulo Saad, Daniel Amor, que está na titularidade no lugar do colega Miguel Pereira. Né? São 2, 4, 6, 7. E na Comissão de Política Profissional, temos 6. Colega Napoleão, Heitor, Laércio, Nonato, Celso e César Dorfman. Haroldo? Não, essas são três, mas essa não é obrigatório, né? Essas, as ordinárias, que são de que há necessidade de participação de todos, né? Colega César. Alô? Não, mas essa é menos problema, a gente vem em seguida aqui. Na Comissão de Política Profissional, já acertamos, o Napoleão vai ficar como convidado. Depende. Como é que vai a Política Urbana? Política Urbana. Depende. Tem 5. Quileto, Francisco Oliveira, Paulo Armindo, Silvio e Luiz Afonso. Então, vamos lá. Tem duas comissões ordinárias. Vamos na primeira nas ordinárias aqui. Tem duas ordinárias com vaga. Algum dos colegas que está inscrito na comissão de ensino se entusiasma em passar para a comissão de planejamento ou comissão de organização? Eu já paguei essa matéria. Eu decluí. Então tá. Então vamos fazer as cédulas, tá, por favor, das ordinárias. Bom, vai ter, pode fazer aqui também, porque nas especiais não tem nenhuma com menos de 5. Tem uma com 5 e duas com 7 ou 8. Né? Então, vamos fazer as cédulas e distribuir. Então, suspendemos novamente 5 minutos para fazer as cédulas.
querendo. Sincero. Morrendo de inveja. Morrendo de inveja. Tá vendo? Vai em boa. Vamos deixar entrar na. Se não deixar, eu volto. Eu não volto para a doce. Eu vou fazer. Vou para outra. Você vai para o chefe secretário. Eu vou para outra. Vou para outra. Vou para ela. Thank you.
Primeiro voto.
Ah, tá. Bom, pessoal, todos estão recebendo as cédulas. Eu peço atenção, só para não haver erro no preenchimento das fichas. Peço atenção dos colegas aqui, por favor, só para para não haver dúvida no preenchimento das fichas. Né? Cada colega conselheiro pode preencher até 5 nomes, tá bem? Até 5 nomes. Se quiser deixar em branco, lógico, pode votar em branco. Né? Então, até 5 nomes, né, para fazer a composição cheizinho ao lado dos nomes que entende, né, que atuarão... Não, eu estou me referindo a... Assim, a de política profissional não é necessário votar, porque já há acordo. O colega Laércio ficará como convidado. Né? Tá bem? Então, a de política profissional podem desconsiderar. Não, mas de finanças não está aí. Está aí? Essa aqui, então, não. Porque isso, só estão nessa tabelinha aí, nessas tabelas que os colegas receberam, as comissões que têm mais do que 5 nomes. As que tiveram 5 ou menos não estão aí. E aí, reitero, cada colega pode votar em até 5 nomes, né, para formarmos as comissões. Eu vou pedir, quem tiver já pronto, é só levantar, e a Daniela e quem puder, a Cristina, podem ajudar a ir recolhendo os votos. Não, mas no geral diz 27. Nossa. E onde está o nome? Antes não votou ainda, né?
Em branco. É o último ano, o último voto é o seu. Pense bem antes de votar. Daniela, quem é que vai anotar os votos? Você mesma? Então, pega uma tabelinha dessas para você em branco, né? Um, dois, três. Tudo bem, tudo bem. Anotar o um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 28 sou eu. 28º seria eu, né? Então vamos lá. Vamos lá. Comissão de Ensino. Rodrigo, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo Maciel, Fernando Costa. Certo? Relações Internacionais, Simon, Fernando Diniz, Geraldine, Roberto Furtado, Cláudia Pires. Política profissional não foi necessária, só são essas duas mesmo, né? É isso mesmo, né? Então, vou deixando aqui com o Napoleão, por favor, Napoleão. Vai conferindo aí. Comissão de Ensino, Rodrigo, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo Maciel, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simon, Fernando Diniz, Geraldine, Roberto Furtado, Cláudia Pires. Política profissional tem o voto aqui, mas ele é desnecessário, então não vou ler, tá bem? Comissão de Ensino, Heitor, Clênio, Saad. Só. Relações Internacionais, Fernando Diniz, Saad, Miguel, Roberto Furtado. Comissão de Ensino, Rodrigo, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo Maciel, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simon, Fernando Diniz, Geraldine, Roberto Furtado, Cláudia Pires. Eu esclareço aqui sobre a Comissão de Relações Internacionais, né? O Miguel é o titular, né? Da vaga, né? Mas o colega Daniel Amor está no exercício da titularidade. Né? Enquanto o Miguel não puder comparecer, o colega Daniel comparece. Comissão de Ensino, Heitor, Clênio, Saad. Comissão de Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Saad, Roberto Furtado, Cláudia Pires. Comissão de Ensino, Heitor, Clênio, Saad.
Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Saad, Miguel, Roberto Furtado. Ensino, Rodrigo, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Geraldine, Miguel, Roberto Furtado. Ensino, Rodrigo, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Miguel, Roberto Furtado, Cláudia Pires. Ensino, Rodrigo, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo Maciel, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Geraldine, Roberto Furtado, Cláudia Pires. Ensino, Rodrigo, Clênio, Geraldine, Fernando Diniz, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Geraldine, Miguel, Roberto Furtado. Ensino, Heitor, Clênio, Saad. Relações Internacionais, Fernando Diniz, Saad, Geraldine, Miguel, Roberto Furtado. Ensino, Heitor, Clênio, Saad. Relações Internacionais, Fernando Diniz, Saad, Miguel, Roberto Furtado. Ensino, Heitor, Clênio, Saad. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Saad, Geraldine, Miguel. Ensino, Rodrigo, Heitor, Geraldine, Fernando Diniz, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Geraldine, Roberto Furtado, Cláudia Pires. Ensino, Heitor, Clênio, Fernando Diniz, Saad, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Saad, Geraldine, Miguel. Ensino, Heitor, Clênio, Geraldine, Fernando Diniz, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Diniz, Paulo Saad, Geraldine, Miguel. Fernando Diniz, falei Fernando Diniz. Vou repetir aqui. Qual é a do Fernando Diniz? Essa daqui, né? Heitor, essa última chamada, né? Foi Heitor, Clênio, Geraldine, Fernando Diniz, Fernando Costa. A última chamada, né? Ensino, Rodrigo, Heitor, Geraldine, Fernando Diniz, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Geraldine, Roberto Furtado, Cláudia Pires.
ensino, Rodrigo, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo, Fernando Costa. Relações internacionais, Simon, Fernando Diniz, Geraldine, Miguel, Roberto Furtado. Ensino, Geraldine, Fernando Diniz, Paulo Saad, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Saad, Geraldine, Miguel. Ensino, Heitor, Clênio, Saad. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Saad, Miguel Pereira, Roberto Furtado. Ensino, Rodrigo, Heitor, Clênio, Saad. Relações Internacionais, Simão, Saad, Miguel, Roberto Furtado, Cláudia Pires. Ensino, Heitor, Clênio, Saad. Relações Internacionais, Fernando Diniz, Saad, Miguel. Ensino, Rodrigo, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo Maciel, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Geraldine, Miguel, Roberto Furtado. Ensino, Rodrigo, Geraldine, Fernando Diniz, Marcelo, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Paulo Saad, Geraldine, Miguel. Ensino, Heitor, Clênio, Saad. Relações Internacionais, Simão, Saad, Miguel, Roberto Furtado, Cláudia Pires. Ensino, Heitor, Clênio, Fernando Diniz, Paulo Saad, Fernando Costa. Relações Internacionais, Fernando Diniz, Paulo Saad, Geraldine, Miguel. Ensino, Rodrigo, Clênio, Fernando Diniz, Saad, Fernando Costa. Relações Internacionais, Simão, Fernando Diniz, Saad, Miguel e Cláudia Pires. Então vamos lá, vamos ver aqui qual é o produto aqui do... Vamos ver aqui, aqui tem 14, 15, 15, 14, 5, 10, 15, 17, 11, 10, 14, 15. Então vamos ver. É, conta aí para mim também, tá? 17, depois os de 15. Um, dois, três. É. Temos um empate triplo. É, comissão de ensino. Comissão de ensino. Então, eu peço que alguém anote já como definitivo, né, os colegas Fernando Diniz, com 17 votos, os colegas Fernando Costa, Clênio
e Heitor com 15 votos, esses, então, já entendo que estão, né? Agora, temos três colegas com 14 votos para uma vaga, né, titular. Rodrigo, Geraldine e Saad. Rodrigo, Geraldine e Saad. Não é isso? Né? Então, vamos ter que fazer uma cédula de três, cada um votar num nome. Eu penso... Não, isso não foi combinado, né? Não tem no regimento, não tem. A não ser que o presidente desempate. Não sei. Eu não sei. Aí eu realmente consulto o plenário aí, porque a lei diz que nas votações do plenário o presidente desempata. Sim, mas na eleição para o presidente, o critério de mais velho é utilizado porque não existe presidente para desempatar, né? Agora, nas demais eleições, tem um presidente, que pela lei seria o voto de desempate. No meu entendimento, o sacrifício é do presidente, no meu entendimento, né? Porque é o que a lei diz. É o que a lei diz, né? Nas votações em plenário, né? Veja só, se o plenário que pode resolver isso, né? Quer dizer, compete ao presidente, artigo 29, compete ao presidente do CalBR, entre outras questões que lhe foram atribuídas pelo Regimento Geral do CalBR, representar judicialmente, extrajudicialmente o CalBR, presidir as reuniões do Conselho do CalBR, podendo exercer o voto de desempate, cuidar as questões administrativas do CAL, ouvindo previamente o Conselho, quando exigido pelo Regimento Geral. É o que a lei prescreve. Eu só fui instado a usar o voto de desempate uma vez, nesses dois anos, e todos sabem que não é confortável, mas eu não fujo a essa responsabilidade, né? Inclusive, especialmente, em duas condições, em que o presidente, embora seja obrigado a dar consequência aos atos do Conselho, simplesmente não se manifesta, que é a eleição das comissões, a eleição dos coordenadores das comissões, as eleições dos vice-presidentes. O presidente não indica, não faz campanha, não pede voto e tem a obrigação de conviver, né, de dar consequência, de tratar da melhor maneira e se relacionar no melhor modo possível. Mas, diferentemente de outros conselhos, o nosso regimento não permite que o presidente sequer opine em eleição de vice, que vai substituí-lo nos impedimentos, em eleição de comissões. Então, me parece correta a lei e me parece correto que o presidente desempate. Eu abro a discussão para o plenário, naturalmente, gostaria de ouvir os colegas se têm o mesmo entendimento, né, do trecho da lei que eu li. E a outra? A outra, vamos nela também. Essa é a ordinária, né? Depois nós temos que ver a outra também. Vamos lá. Em atenção aqui à solicitação do colega Sérgio. Na Comissão de Relações Internacionais, nós temos o colega Fernando Diniz, com 25 votos, colega Roberto Simon, com 22 votos, colega Miguel Pereira, com 20 votos, colega Roberto Furtado, com 19 votos, e colega Geraldine, com 17 votos. São os cinco titulares, né? E, na sequência, temos o colega Paulo Saad, com 16 votos, que poderá, naturalmente, participar como convidado a critério da comissão e homologação do plenário. Então, o impasse mesmo está na comissão de ensino, onde temos o colega Rodrigo Capelato, o colega Geraldine e o colega Saad. Então, eu pergunto ao plenário se o plenário concorda
que o presidente emita o voto de desempate. Colega Napoleão. Presidente, eu queria ponderar o seguinte, a situação é que essa eleição não se tratou de uma votação em plenário, tratou de uma eleição com voto secreto, né? Eu entendo que é diferente da natureza do que a lei prevê em relação à questão de votações em plenário, de decisões a respeito de resoluções. Então, eu entendo que, neste caso, se não se prevê no regimento eleitoral, né, uma cláusula de, um caso de desempate, em outras situações, entre o mais idoso, não é isso? Eu entendo que seria mais interessante, para manter a questão da votação secreta, mesmo que o presidente participe dessa segunda votação, como conselheiro que é, né, nessa segunda votação de desempate, mas que se mantivesse o voto secreto, né? Mesmo com aí neste caso eu acredito que o próprio presidente, como conselheiro, pode também votar, seriam então os 28 votos para fazer esse desempate, né? Eu acho que é mais interessante. Lógico. Hein? Se fosse assim, teriam votado. Não, porque nem todos votaram nesses conselheiros. Houve eleitores que não votou, deixou algumas lacunas. Então, não foi o total dos 28 votos. Ele está dizendo que eu poderia ter votado antes. Então, se eu posso votar no desempate, simplesmente votar, sendo mais um, eu poderia ter votado antes. Presidente, me permite... Não sei. Conclui. Me permite uma observação também aqui. Eu acho que o conselheiro Napoleão fez um raciocínio correto, assim, a respeito disso, né? O voto dito de Minerva, de desempate, ele é dado ao presidente exatamente porque ele não vota. Exatamente porque ele não vota. Nos casos em que o presidente venha a votar junto com os conselheiros, e aí eu já deixo a minha opinião, eu acho que em matéria eleitoral até que poderia, se tivesse um outro critério de desempate, mas como não tem, aí o presidente teria que votar. Então, eu acho que, infelizmente, presidente, você vai ter que novamente exercer, né, o dever do voto de Minerva, por mais ônus que seja essa decisão. Bem, colega Arnaldo, depois o colega Gilmar. Nós não estamos escolhendo entre dois, vamos ter que escolher entre três. Então, vai ser por uma exclusão, então, porque já que temos uma possibilidade de ter um convidado. É isso? Então, o... Eu gostaria de esclarecimento que eu não sei como poderia ser por exclusão, vai excluir um, está certo? E quem vai ser ocupado como titular e quem vai ser ocupado como... convidado. Não, mas nesse caso aí... Não, ele vamos não, lá, pela ordem aqui. Ele vai escolher dois. Pela ordem aqui. O colega Gilmar está inscrito, depois volta aqui no colega Anderson e o colega Oscarito aqui. Vamos lá, Gilmar. Me parece que, nesse caso, a gente tem que recorrer ao regimento. O regimento, na sessão das comissões ordinárias, no seu artigo 27, diz que as comissões ordinárias serão constituídas por 5 conselheiros federais, eleitos pelo plenário no primeira reunião do ano. Então, eu acho que deve, sim, haver nova votação. Mas você acha que o presidente não deve votar ao contrário do que diz a lei? Porque o que nós estamos discutindo é se o presidente exerce a obrigação e o direito do voto de desempate ou não. Eu sei, eu estou sugerindo que a gente siga o regimento. Que é o que diz aqui. É o que nós estamos seguindo, quer dizer, houve a eleição, a votação, não é? Houve um empate, e estamos discutindo exatamente isso, se o presidente desempata ou se devolve, o que seria até uma prerrogativa do presidente devolver também a palavra ao plenário, não é? Seria também. Eu acho que não tem essa prerrogativa não, presidente. Acho que você vai ter que exercer o seu voto de Minerva. A eleição está ocorrendo conforme o regimento, no plenário, o empate em plenário, a lei e o regimento são claros que o voto de desempate de Minerva é do presidente. Nesse caso, há um empate. E aí, esclarecendo, me permite, colega Arnaldo, tentando esclarecer um pouco da sua indagação, o membro convidado da comissão não necessariamente é o que sobrou na votação.
A votação é para preencher as vagas de 5. Um membro convidado, se tiver 2 com disposição a serem convidados, terá que ser feita uma eleição no plenário para esses 2, para ver quem é que vai ser o convidado. O membro convidado não tem nada a ver com a sobra do que está. É óbvio que, se ele se colocou à disposição para disputar a vaga, ele também se colocaria à disposição para ser convidado. Neste caso, estamos com um empate de 3. Né? O presidente tem que, escolher um para ocupar a vaga de titular, e os outros 2, se assim entenderem, porque não é automático, se assim ainda entenderem, se colocar à disposição para ser o membro convidado da comissão. Se alguém declinar, já fica automaticamente o outro como membro convidado. Se nenhum dos 2 declinarem, nova votação para ver quem vai ser o membro convidado. Eu já faço até uma pergunta aqui, se me dá 1 minuto só, Oscarito. A palavra está com Oscarito. Nós temos 3 aqui colegas, né? O Rodrigo, o colega Geraldine e o colega Saad. E temos 2 comissões que só têm 4 membros. A de Organização, Administração e Planejamento e Finanças. Então, eu pergunto aos 3 colegas, né, o Rodrigo, Geraldine e Saad, se algum deles se interessa, se abriria mão dessa disputa na Comissão de Ensino e migraria para a Comissão de Planejamento e a Comissão de Organização. Colega Rodrigo? Seria possível retirar a candidatura, então, e ficar na comissão? Sim, eu acredito que sim, seria um acordo aqui. Né? Ah, sim, então eu prefiro retirar a minha candidatura e voltar para a comissão de finanças, da pronto. Qual eu já fazia parte. Seja bem-vindo. Muito obrigado, viu? Então, com isso, temos 2 colegas aqui, né? O colega Geraldine, das instituições de ensino, colega Saad, do Rio de Janeiro. Eu pergunto, colega Saad, se teria interesse de atuar na Comissão de Organização e Administração como titular? Eu respeito muito o trabalho da comissão, inclusive do seu coordenador, mas eu prefiro trabalhar na Comissão de Ensino. Colega Geraldine. Presidente, em função justamente da minha representação no plenário, que é das instituições de ensino, eu entendo que eu devo permanecer na comissão, até porque a própria lei ela estabelece algumas competências do representante das instituições de ensino junto às comissões de ensino nos estados. Né? Então, eu não posso declinar da minha participação, da minha atuação na comissão de ensino, porque isso pode causar um problema de vamos dizer assim, até de atendimento do artigo 61 da lei. Então, prefiro permanecer na comissão. Ela pode ter um 6º membro como convidado, né? Como convidado, né? Ambos, pelo que eu estou entendendo, estão pretendendo a titularidade. Não é isso? É isso. É isso. Então, bom, voltamos. Colega Oscarito, desculpa a demora. Eu estava justamente preocupado com essa questão, que seu desempate seria não apenas para 1 candidato, mas para 2, que comporia os 5. Uhum. Então, agora que o Rodrigo desistiu, eu acho que os 2 que estão empatados, eles estão automaticamente como titulares. Não uhum. precisa desempatar. São 5 titulares. Sim, mas você vai desempatar em favor de 1, né? E o 5º... O outro não ficaria como convidado. Não, né? Mas na questão de número de votos, ele está também com 15 votos logo na sequência, embora empatado com o que está como titular. Então, não acredito que precisa fazer outra eleição. Não, são 5 titulares, certo? Exato. 5. São 5 titulares. Pois temos já Fernando Diniz, Heitor Maia, Clênio e... Fernando Costa. Tem só 3 com titulares. Temos 4 já com, 15, com acima de 15 votos. E temos 2 com 14, que poderão ambos ficar na comissão, só que 1 na condição de titular e outro na condição de convidado. Eu estava pensando que só tinham 3 aí já confirmados como titulares. Na verdade, desculpa, eu não ouvi. Não, eu pensei que só tivessem 3 confirmados como titulares
E os não, não, é isso, são quatro. É. Ah, então retiro. Tá. É. Colega Eduardo. Eu queria fazer uma consulta ao Medeiros, sobre a soberania do plenário nessa questão, se o plenário pode, né, votar agora para que fossem 6 membros, não, né? Não, o regimento porque como o plenário faz o regimento geral, quer dizer, é aprovado pelo plenário, então o plenário estaria dizendo que poderia ser 6. Eu quero levantar, eu quero saber se pode. Não estou dizendo que vai ser. Só quero levantar essa não, questão. Seria uma reforma do regimento, né? O regimento já se mostrou um pouco falho em vários aspectos, né? E nós tivemos que caminhar com ele. Eu acho que quando for para rever o regimento, será para rever. Senão, há o risco dele ficar frouxo, né? É o que eu penso, mas, Medeiros, por favor, vamos responder ao conselheiro aí, vai a impressão da assessoria jurídica. Presidente, a sua informação está correta. O regimento só pode ser alterado. Primeiro que ele tem um rito especial, que exige a maioria absoluta dos membros. Uhum. Mas suponhamos que houvesse a maioria absoluta. Exige-se que, para que uma matéria dessa relevância seja apresentada a plenário, ela seja previamente pautada e não decidida de última hora durante a sessão. Então, bom, obrigado. Então, vamos voltar então à discussão. A discussão que está posta aqui é se o presidente exerce o voto de desempate, se é esse o entendimento coletivo, né? Eu já fiz aqui a minha argumentação sobre a posição que o regimento deixou o presidente nessas votações, inclusive do próprio vice-presidente, né? Que o presidente não tem nenhuma participação, como eu falei, não pede voto, não defende candidatura, não pediu voto para nenhum conselheiro, para nenhuma dessas circunstâncias que vão ser votadas hoje, embora eu considere estranho, né? O normal seria que o presidente participasse das discussões sobre os colegas que vão trabalhar diretamente com ele, que vão botar para frente, juntos, o trabalho do plenário. Mas é assim que o regimento decidiu, assim o acato. Mas me parece que, pelo menos no princípio definido em lei, o presidente deveria, pelo menos nessa situação, se manifestar também, né? Colega Fernando. Presidente. Não só na lei, mas também no regimento geral, no artigo 70, inciso 12, diz que é competência do presidente proferir voto de qualidade em caso de empate em votação no plenário e no conselho diretor. Não diz que é votação em matéria de A ou B. Então, está na lei e está no regimento. Então, compete ao presidente decidir se vai usar sua competência ou não. Bem, então, eu acho que todos nós já ouvimos, nos ouvimos aqui. Posso fazer uma consulta ao plenário, por contraste, para saber se a opinião do presidente coincide com a opinião do plenário? Colega Napoleão. Eu só queria alertar aos conselheiros que essa votação foi secreta, né? Então, se existe um condicionante da votação secreta, no caso, estabelece a necessidade de se manter um sigilo em relação à vontade do voto, né? No sentido de estabelecer-se uma situação em que não haja constrangimentos. Então, eu creio que seria mais interessante, mesmo porque os dois conselheiros não tiveram a totalidade dos votos do plenário. Eu creio que seria mais conveniente manter essa votação secreta em segundo turno e todos os conselheiros presentes votarem de acordo com a sua consciência. Eu, particularmente, acho até que a votação poderia ter sido o voto aberto, como agora o Congresso Nacional vai fazer sempre, né? Mas já que há um rito que estabeleceu a votação secreta, eu acho que seria mais conveniente mantermos assim essa possibilidade da plenária votar em segundo turno, de forma secreta. Bom, o que eu tenho colocado aqui é a interpretação da lei, né? Da lei, não é o interesse de A ou B, né? É a interpretação sobre o que a lei faculta e obriga o presidente, né? É isso que está em discussão, né? Claro, o presidente pode abrir mão, votar em branco, fazer o que achar adequado, mas será que é adequado se impedir
o cumprimento desse inciso da lei? Colega Cláudio, na segunda eu vou fazer, em seguida eu vou fazer uma consulta ao plenário para ver o que o plenário, como o plenário entende, né? Eu já vou fazer uma solicitação de revisão do regimento, solicitando que os votos em todas, os votos para a eleição sejam abertos. É um princípio democrático da transparência. Eu acho que nós somos colegas, não precisamos esconder nada de ninguém. E eu não vejo por que essa suscetibilidade em relação a se desempatar uma eleição dentro do plenário, já que isso é prerrogativa do presidente. Portanto, meu encaminhamento é que a gente vote, que o presidente desempate essa questão. Obrigado. Bom, eu vou fazer uma consulta ao plenário, pelo menos para saber se isso se há o mesmo entendimento por parte dos colegas. Colega Sérgio? Desculpa, presidente, mas acho temerária essa consulta. Porque se ela sair negativa, se for obrigado a votar segundo o regimento, fica uma indagação prejudicada. Então, ou bem, o presidente vota secretamente com os outros. Não, secretamente não. Agora, vota antes, secretamente, como os outros conselheiros. Mas aí não seria para dar o voto de desempate. Isso. Então, se for feita a consulta, a consulta for negativa, entendimento legal. Bom, eu estou querendo dividir com os colegas. Eu faço, né, a interpretação, eu tenho entendimento seguro disso, e até pelos argumentos que eu coloquei aqui, que acho que peca o regimento na medida em que não permite o presidente interferir na indicação, na homologação, na discussão sobre os colegas que vão atuar juntamente com ele, né? Eu acho que é um equívoco, que o regimento deveria rever isso, porque é importante haver um mínimo de acerto prévio, né, entre o presidente e os seus colaboradores mais diretos. Normalmente é assim, né? Agora, no CAU, foi votado um regimento que tem uma série de situações que nós já detectamos que nos coloca, mas nós temos seguido, né, no regimento. Agora, nesse aspecto, existe um preceito legal que antecede e se sobrepõe ao regimento, né? Então, por isso que eu entendendo assim e estou procurando defender a lei, né, aqui, a nossa lei, a lei que nós construímos e que nós atingimos. Mas quero dividir isso com os colegas. Quero dividir, porque para não ficar também a mesa decidindo isoladamente, ainda mais porque a mesa está numa situação hoje que nós não temos vice-presidentes hoje, só temos os coordenadores das comissões, até daqui a pouco, né? Então, eu vou fazer essa consulta ao plenário, né, para que tenhamos, pelo menos, equilíbrio aqui no entendimento da lei, né? Bom, pergunto, então, aos colegas, vou pedir que se manifestem levantando o braço. Os que entendem que o presidente deve votar em caso de desempate, por favor, se manifestem levantando o braço. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 votos. Os que entendem que o presidente não deve votar em caso de desempate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Abstenções. 1. Bem, eu peço que os colegas reflitam sobre o que aconteceu aqui agora. Se nós mesmos não formos defensores férreos da nossa lei, quem o será? Então, eu acompanho o plenário, eu vou emitir o voto de desempate e justamente em cima de mais um esquecimento, vamos dizer assim, do regimento geral. Mais de uma vez eu já manifestei em conversas com colegas que eu não compreendo como o representante das instituições de ensino não é membro nato da comissão de ensino. Então, em função disso, que me parece lógico,
o representante das comissões das instituições de ensino deve participar da comissão de ensino naturalmente, ele deve ser membro nato. A comissão de ensino deveria ter 6 votos, sendo 1 da representação da instituição de ensino. Então, até por essa lógica, por esse princípio, eu vou desempatar aqui em favor do representante da instituição de ensino, sabendo que o colega Paulo Saad também poderá contribuir na comissão como convidado. Né? E acredito que é um voto adequado e que a comissão vai atuar bem, da mesma maneira e tudo. Bem, é isso. Agora eu peço, por favor, eu queria, vamos ter que suspender novamente a sessão, para que cada comissão faça a indicação do seu... Aqui uma perguntinha. Esses não, está tudo... Tem que eleger um? Se nós convidarmos a cláusula, tem que eleger um? Não, essa não tem empate, pô. Não tem empate, mas tem dois fora. Eles, tá. Os dois podem ser convidados? Ou não? Vamos deixar isso. Pessoal, antes de interromper a sessão, que eu vou pedir, então, que cada comissão se reúna para fazer a indicação do coordenador e do coordenador adjunto e apresentar a homologação do plenário, né, como nós fizemos no ano passado. Mas, antes disso, eu queria cumprir aqui uma obrigação triste aqui de informar o falecimento hoje do colega Carlos Eduardo da Silva Costa. Ele é conselheiro, nosso companheiro conselheiro do CAU Rio de Janeiro. Fui informado aqui, eu agradeço ao colega Jefferson, que me trouxe a informação, o Cadu, ele é coordenador do curso de arquitetura e urbanismo da FAU, da Universidade Rural, né, do Rio de Janeiro, e estava hospitalizado e faleceu nessa data. Ele pertencia à comissão de ensino, se não me engano, do Rio de Janeiro, e acho que foi coordenador da comissão de ensino. Eu peço, então, um minuto aqui, um momento de silêncio e reflexão em homenagem ao colega Carlos Eduardo da Silva Costa. Obrigado. Eu peço ao colega Paulo Saad, assim como os colegas Jefferson aqui presente e Sérgio Magalhães, do Rio de Janeiro, mas particularmente o colega Saad, em nome desse conselho, que leve o nosso sentimento, o nosso apreço, né, o colega Cadu. Bom, então suspendemos a sessão por... Só uma pequena observação. Pois não? Tem uma que ficou com 4 membros, que é a comissão de organização e administração. A vaga está aberta. Se algum colega quiser se apresentar, que não esteja em outra comissão ordinária, quiser se apresentar, a vaga está aberta. Está bem? Aí não precisa ter votação, não precisa nada. Colega César? Não, eu queria me pronunciar. Eu fui insistentemente convidado, né? Até agradeço, né? Embora o convite fosse indiretamente para minha suplente. Existe uma vontade muito grande da comissão, e eu acho que até ela é bem embasada, porque a colega Gislaine tem esse bom trato com essa matéria. Eu queria pedir a palavra porque eu fiquei muito preocupado, ouvi várias pessoas, vários colegas nossos aqui na hora do almoço, porque eu me... refiz a minha vida para esse ano e, dentro do CAU, eu resolvi que eu ficaria só com a coordenação da Comissão de Política Profissional, porque nós temos muito trabalho
pelo menos pelo que a gente planeja nesse ano. E eu gostaria, porque a nossa comissão se reúne um dia e a gente não consegue fazer as coisas avançarem. Então, o plano era que eu ficasse mais um tempo aqui em Brasília, junto com a assessora, para poder fazer com que as coisas andassem, não participando da comissão, das comissões as ordinárias. Né? Houve um apelo do colega Anderson e eu disse, olha, se não houver nada ilegal que impeça isso ou crie problemas, eu até poderia aceitar. Nós tentamos ligar para a Gislaine, infelizmente ela não atende, e o Anderson está me pedindo que aceite assim. Então, eu quero deixar claro para meus colegas saberem que, se eu estou aceitando, é em função da Gislaine vir no meu lugar, para não ficar nada nebuloso para depois. Né? Se não houver nada que alguém dentro do plenário acha que seja ruim, eu aceitarei. Se não, não. Desculpe, Anderson. Eu gostaria de me pronunciar aqui a respeito da colocação do conselheiro César. Primeiro, colega César, que o convite não foi indiretamente somente pela Gislaine, da pessoa da qual eu prezo muito, acompanhei o trabalho dela na CCEARC, a época que eu era conselheiro federal do Conselho Pretérito, né? Mas certamente foi pela sua possibilidade de ajuda. De fato, a comissão é uma comissão que cria normas e um nível de reflexão, assim como as outras, bastante exigente, né? E certamente você cumpriria muito bem esse papel, né? Segundo, que eu não vejo nenhum tipo de ilegalidade ou qualquer senão que seja da colega participar das reuniões, da sua impossibilidade, certo, de participar, porque o suplente de conselheiro foi eleito para tal e assume todas as prerrogativas do conselheiro titular, quando assim convocado, para cobrir a vaga da ausência do conselheiro titular em qualquer reunião desse plenário, em qualquer reunião desse conselho. Então, quanto a isso, na minha opinião, e se não fosse assim, não faria o convite pelas suas dificuldades que você me colocou, não vejo nenhuma dificuldade nesse sentido. Até porque a comissão do qual você privilegiou para estar participando ocorre em data distinta, né, das reuniões da qual a COA, pelo calendário aprovado, né, o ano passado, ocorrerá em datas distintas da COA. Se por um acaso qualquer as datas coincidirem, ficará prejudicada a participação da conselheira, sem dúvida nenhuma. Mas as datas não coincidem do nosso calendário aprovado. Bom, está informado, né, se o colega César quiser fazer a inscrição, né, para participar, o fará. Vamos suspender a sessão, então, por alguns minutos, assim que todas as comissões... Assim que cada comissão tiver o nome do titular e do adjunto, peço que encaminhe à mesa e, logo que eu tiver as 8 indicações, eu convido a retomada da reunião. Pedir um pouquinho de agilidade, que são 5 horas e nós ainda temos um ponto de pauta, e seria bom concluir a reunião às 18 horas, em função da administração aqui do Conselho.
Bem, eu convido os colegas que estão no café para retornarem. Pô, vai dar 6 horas, a gente termina essa reunião. Vamos retomar a reunião. Colegas que estão no café, por favor. Obrigado, Saad. Dá para ouvir de lá, Saad, quando eu grito aqui? Não? Então o jeito é ir lá mesmo. Vou lá. Oi, só. Alô. O problema é que nós temos uma hora para terminar. Não, tudo bem, só que eu acho que vai. O pessoal vai vir comigo. Não tem problema, não. Pode vir. Não, tudo bem, acho que vai comer aqui. Pode. Tem um microfone aqui se quiser usar. Mas não tem som lá fora. Tem não. Som lá fora.
Paulo Armindo, já tem o seu adjunto? Eduardo? A minha continua, mesma coisa. A sede é Napoleão e Luiz Afonso. Só o site é com o cliente. Certo. Estou querendo botar o cliente para lá e estou querendo. Você já pagou essa aula também, né? Ele fica lá. Essa aula do convidado já devia ser resolvido logo nesse negócio, sabe? Relações internacionais a você. Vamos retomar, então, o trabalho aqui. Eu já tenho praticamente todas as... bom, Celso, não te abracei hoje ainda, né? Então, vamos lá. Para a homologação do plenário, para ganharmos tempo, eu vou pedir uma homologação em bloco aqui, né? Não vai demorar? Não. Então, vamos primeiro aqui às comissões ordinárias. Ordinárias. Então, a sede, Comissão de Ética e Disciplina, permanece a coordenação com o colega Napoleão e a coordenação adjunta com o colega Luiz Afonso. A Comissão de Ensino e Formação, a coordenação com o colega Fernando Diniz e a coordenação adjunta com o colega Fernando Costa. A Comissão de Exercício Profissional, permanece a coordenação com o colega Francisco e a coordenação adjunta com o colega Gilmar. A Comissão de Organização e Administração, igualmente, permanecem os colegas Anderson e Karine, respectivamente, como coordenador e adjunta. E na Comissão de Finanças, Planejamento e Finanças, também permanecem o coordenador Simão e o coordenador adjunto Roberto Furtado. Então, eu submeto aqui ao plenário a homologação dessa coordenação das comissões ordinárias para 2014. Eu acredito que não precisamos fazer a chamada nominal por Estado, então vou consultar os colegas. Os que estiverem de acordo e homologam essa nominata já lida aqui, permaneçam como estão. Os que forem contrários, por favor, se manifestem. Abstenções? Então, aprovado por unanimidade as coordenações já citadas. Né? Agora, por favor, as comissões especiais. Comissão de Política Profissional, coordenador, colega César Dorfman, coordenador adjunto, colega Heitor. Comissão de Política Urbana e Ambiental, coordenador, colega Paulo Armindo e coordenador adjunto, Eduardo Quileto. Retorna a de 2012, né? E a Comissão de Relações Internacionais, coordenador, colega Simão, e o adjunto, colega Geraldini. Então, submeto também ao plenário, igualmente, os que estiverem de acordo permaneçam como estão, os que forem contrários se manifestem, abstenções. Então, temos as comissões formadas e coordenadas para 2014. Muito obrigado a todos e vamos então para o próximo ponto de pauta. Pois não? Fernando não assume já? Como? Fernando não assume já? Ah, sim, você disse para fazer. Fernando, dê uma caixinha para mim, Fernando. Bom, o colega Eduardo Quileto está ansioso. Para se afastar aqui da mesa, então. Eu convido, então, o colega Fernando Diniz, com a bandeirinha e com a plaquinha, para, por favor, assumir aqui a sua posição como membro do Conselho Diretor do CAU Brasil.
Vamos lá. Próximo ponto de pauta. Vice-presidente, para a gestão 2014. Só esperar aqui acabar as congratulações aqui atrás de mim. Vamos lá. Porque fica essa troca de abraço, de repente sobra um beijinho aqui na nuca também. Tem que me proteger aqui um pouco. Tem que me proteger. Vamos lá. Item 6.5 da pauta. Vice-presidentes, gestão 2014. Primeiro item, apresentação das candidaturas. Então, eu formalizo aqui a consulta aos colegas da mesa, da nova mesa diretora aqui do CAU, os colegas que se apresentam primeiramente para segundo vice-presidente. Ninguém? Presidente, não é o mais votado que entra no primeiro vice, segundo vice? Bom, eu estou seguindo o que nós fizemos no ano passado, né? Mas posso... O colega Napoleão está levantando aqui uma questão de ordem, né? Eu estava perguntando... Vejam só, no ano passado nós realizamos um procedimento aqui, né? Eu consultei, como eu estava fazendo aqui, candidatos a segundo vice e a primeiro vice. Só tínhamos um candidato a segundo vice e um candidato a primeiro vice. Fizemos a votação secreta para segundo vice, depois para primeiro vice. Houve votos em branco, não é? E houve votos nos nomes. É um direito do plenário votar em branco também. Então, mesmo tendo um candidato só, é necessário fazer a votação. Não é? Agora, o colega Napoleão está levantando uma questão de ordem que eu, naturalmente, já estava aqui aguardando. É o seguinte, na seção 2 do nosso regimento geral, o cargo de vice-presidente não existe na lei, né? Fomos nós que criamos no regimento geral, né? Então, não há preceito legal para o cargo de vice-presidente. No regimento geral, a seção 2, no artigo 65, define o seguinte: o primeiro e o segundo vice-presidente serão definidos pelo plenário em votação secreta dentre os coordenadores das comissões ordinárias que se candidatarem a esses cargos pela ordem decrescente de votos. Certo? Esse é o texto. Pode-se entender aqui que o primeiro e o segundo vice-presidente serão definidos pelo plenário, em votação secreta, dentro do coordenador da comissão, que se candidatarem a esses cargos. Quais cargos? Primeiro vice, segundo vice. E pela ordem decrescente dos votos. Ou pode-se entender, por outro lado, que, vamos dizer, que os 5 se candidatem, e aí quem tiver mais votos seria o primeiro, quem tiver menos votos seria o segundo. O que nós comentamos, inclusive, na reunião do Conselho Diretor, que seria uma situação esdrúxula, né? Porque às vezes a pessoa está disposta a ser segundo vice-presidente e vira primeiro, ou está disposta a ser primeiro e vira segundo. Mas, de fato, isso não está explícito aqui. Não está explícito. Eu tinha como prática o que nós fizemos no ano passado. Então, se ninguém levantasse uma questão de ordem, eu ia prosseguir assim. Ia fazer a chamada para segundo vice, para primeiro vice. Tendo mais de um candidato para qualquer uma das vagas, fazer uma cédula para segundo vice e uma cédula para primeiro vice. E aí votaríamos, né? Esse seria o procedimento que eu seguiria, a exemplo do que fizemos no ano passado. Mas, reitero, como o texto do regimento não é suficientemente claro para mim mesmo, né? Então, eu posso abrir a discussão, naturalmente, a mesa abre a discussão. Seguimos o padrão do ano passado ou vamos por esse outro caminho, escrevemos uma lista, quem tiver mais voto é primeiro, quem tiver segundo mais voto é o segundo, terceiro não será. Presidente, colega Francisco. Bem, eu acho que a leitura muito cuidadosa do artigo 65 ajuda a compreender qual foi o espírito
da proposta de regimento que saiu daquela comissão à época temporária que elaborou o projeto de regimento geral. Esse artigo ele diz exatamente assim: o primeiro e o segundo vice-presidentes serão definidos pelo plenário em votação secreta, dentre os coordenadores das comissões ordinárias, e completa, que se candidatarem a esses cargos pela ordem decrescente de votos. A leitura que eu faço, que foi também objeto de discussão na época da elaboração do projeto de regimento, é que, uma vez que se refira a esses cargos, estamos falando no cargo de primeiro vice-presidente e de segundo vice-presidente. Então, haveria uma manifestação de candidatura para cada um desses cargos de forma distinta. A complementação do texto do artigo, quando fala pela ordem decrescente dos votos, é possível que não tenha sido a mais feliz das escolhas de palavras. Talvez ficasse mais claro se tivesse dito que o mais votado seria o eleito, o que é óbvio, né? Até porque seria estranho imaginar que seria eleito o que tivesse menos voto, ainda que em algumas situações, em jogos, isso aconteça. Então, na minha interpretação, é mais seguro interpretar o artigo com essa forma de pensar. Então, há uma candidatura aos cargos de primeiro e de segundo, e não há uma candidatura ao cargo, que aí sim seria escolhido um e outro em função dessa ordem de votos. Bom, eu reitero que eu estava seguindo o padrão que nós seguimos há um ano. Houve uma chapa para uma cédula para segundo vice e uma cédula para primeiro vice. Não foi feita uma votação entre os dois candidatos para que o que tivesse mais voto fosse o primeiro vice e o que tivesse menos voto, o segundo. Eu estou me colocando aqui de forma isenta, seguiria o mesmo padrão do ano passado, mesmo sabendo que esse ano, provavelmente, nós teremos três candidatos, né? Colega Anderson. Senhor presidente, pela mesma motivação da colocação do colega Chico, eu interpreto exatamente ao contrário como o artigo estabelece. Se candidatarem a esses cargos, é porque o número de máximo 5 conselheiros que estão nas coordenações seriam candidatos a estes cargos. E pela ordem decrescente de votos, é o que dá a clareza de que é em cédula única e o mais votado é o primeiro, o segundo mais votado em segundo, até porque o segundo poderá ser primeiro em qualquer situação de vacância deste primeiro vice-presidente. A minha interpretação é o contrário. Obrigado. Colega Karine. A minha manifestação, eu acho que vou ajudar a explicar qual que era o espírito. Sempre que a gente faz uma manifestação e diz o espírito do legislador, e naquele momento eu era membro daquele grupo que trabalhava a organização desse documento, embora no final o documento não ficou mais da comissão, o documento era do plenário, que inclusive teve todas as chances de fazer seus ajustes. E a gente sabe que essa redação, por isso que os advogados trabalham tanto, é porque as redações terminam, às vezes, criando essa duplicidade de entendimentos. No entanto, eu lembro naquele momento que foi colocado o fato, e eu fui uma referência, de que se eu fosse uma coordenadora de comissão, eu poderia não ter interesse em ser diretora. Aliás, ser presidente, ser vice-presidente. Diretora eu já era, porque é uma coisa que só forma o conselho diretor com os coordenadores de comissão. Mas poderia ser que um coordenador não quisesse ser vice-presidente. E aí ele estaria num rol, numa situação que ele era obrigado a concorrer à vice-presidência. Por isso, naquele momento, foi proposto, no caso, se ele... não lembro agora qual foi o texto que o Chico fez a leitura no início... se ele se candidatar àquele cargo. Né? Então, eu estou colocando o meu ponto de vista naquele momento e o espírito que existia quando da proposta da redação. Mas cabe ao plenário, o Anderson tem um posicionamento, o Chico tem outro, de definir qual seria o melhor entendimento em relação agora a esse processo
eleitoral da vice-presidência. Obrigado, Karine. Alguma manifestação mais do plenário? Bom, vamos lá. Temos duas alternativas, então. Eu vou tentar equacionar aqui para ouvir o plenário, né? Uma alternativa seria seguir o procedimento que nós utilizamos no ano passado. Se tivermos mais, vamos dizer, faríamos uma cédula para vice-presidente e uma cédula para segundo vice-presidente. Se para primeiro houverem dois candidatos, terão lá dois nomes para primeiro vice, os colegas votam em um ou em outro, ou em branco. A outra cédula, se tiver só um candidato, vai só um candidato. Se houver dois, vão dois candidatos igualmente. Mas mesmo que só tenha um candidato, como no ano passado, a cédula vai para o plenário, se manifestar se apoia a indicação ou se vota em branco. Essa é uma alternativa, é o procedimento anterior. A outra alternativa seria, nós sabemos, temos quantos candidatos? Um, dois, três, quatro, cinco. Então, colocamos todos os nomes candidatos, distribuímos, cada um vota em um, e quem tiver mais voto vai ser primeiro vice, quem tiver segundo mais voto vai ser segundo vice. Colega Ana Karine. Presidente, nesse caso seria interessante saber se todos os... Eu fui interrompido pela questão de ordem aqui, né? E a mesa não se sente segura para decidir a questão de ordem, até porque há opiniões diversas na mesa, né? Mas vamos lá, para facilitar a discussão, eu peço que se apresentem, então, os candidatos aos cargos aqui. Candidato a segundo vice, colega Napoleão. Candidato a primeiro vice, colega Francisco, colega Anderson. Temos três candidatos para as duas vagas. Dois se apresentam para a primeira vice-presidência e um se apresenta para a segunda vice-presidência. Né? Então, nós temos duas alternativas. Temos as duas cédulas, uma para primeiro vice, outra para segundo vice. Na cédula de primeiro vice, sorteamos. Primeiro um, depois o outro. Na cédula de segundo vice, o nome do colega Napoleão, como no ano passado. A outra alternativa que se foi aventada aqui é que coloquemos os três nomes, votamos cada um em um, quem tiver mais voto primeiro vice, quem tiver o segundo número de votos é segundo vice. São essas duas alternativas que nós temos. Certo? Napoleão, você aceita, já que você quer ser segundo vice e de repente você vai para primeiro? Pô, eu não tenho que aceitar nada, né? Eu realmente acho que o plenário é que vai estar colocado não. Pelo presidente, né? A discussão. Mas você não é candidato a segundo vice? Sou, mas quem não é? Bem, podemos fazer uma consulta então aos colegas? Né? Então eu vou perguntar primeiro. Os que entendem que devemos fazer duas cédulas, como fizemos no ano passado, eu vou pedir para se manifestarem primeiro. Depois, os que entenderem que devemos fazer uma única cédula com três nomes, que se manifestem, tá bem? Então, em primeiro lugar, os que entendem que devemos fazer duas cédulas, uma para primeiro vice, outra para segundo vice, por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 para duas cédulas, certo? Contei certo, né? Agora, os que votam para uma cédula única com os três nomes sequenciados, por favor, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 votos. Abstenções? Uma abstenção. Então, vamos fazer duas cédulas. Eu peço que a colega Daniela se prepare aí, faça as duas cédulas, né? Uma com o nome do colega Napoleão e outra, sorteiem aí para ver quem o primeiro e o segundo nome. Eu acho que podemos confiar na colega que ela faz um sorteio para ver quem é o primeiro quadradinho, quem é o segundo quadradinho, né? Para não precisarmos entrar nessa discussão aqui. Tá? Faz um pequeno sorteio vocês mesmos aí.
faz um sorteiozinho aí, tudo bem, na presença da Filomena e tudo, escolhe um, fica um em cima, um embaixo. Por quê? Já está feito em ordem alfabética? Já está feito em ordem alfabética. Os dois aceitam? Deve estar, então, Anderson e Antônio. Tá bom? Anderson e Antônio. Então, primeiro e segundo. Não, se já está pronto, vamos utilizar. Né? Tá bem? Bom, vamos lá. Eu sugiro o seguinte, quer dizer, seguindo até uma... Daniela do Martins. Eu peço... Presidente, só um comentário, pode ser? Eu gostaria de... Eu estou tentando falar aqui, sabe? Estou só aguardando aqui. Pô, a colega Cláudia estava comentando comigo, me parece que ela tem razão, que seria interessante, saber, vamos dizer, que cada um se apresente, né? Vamos dizer, por que está se apresentando para ser candidato a primeiro vice, a segundo vice e tudo, né? Enquanto as coisas se preparam. Podemos ouvir os colegas por, digamos, 2 minutos? Os colegas aceitam? 2 minutos cada um? Isso. Ou 3? De 2 minutos extensíveis por mais um? Pode ser? Então, enquanto se prepara lá, nós ouvimos os colegas. Ouvimos os colegas que se apresentam, né, a dividir a responsabilidade com o presidente do CAU Brasil e, eventualmente, substituí-lo, né, na sua ausência, impedimento ou cansaço. Cansaço conta também. Então, eu vou sugerir, então, ouvir primeiro o colega Napoleão aqui, enquanto se prepara o material. Napoleão, 2 minutos, podendo estender por mais um. Bom, primeiro porque não houve alguém mais que quisesse, né? Então, isso é lógico. Agora, não, eu creio o seguinte, que é interessante mantermos uma continuidade. É, na verdade, esse cargo de segundo vice é um cargo, assim, quase um segundo suplente, numa possibilidade eventual, né? De assumir uma certa responsabilidade. Mas, de certa maneira, é interessante que essa situação nossa, que nós criamos aqui esse regimento, ela estabelece uma vontade do plenário, de representação do plenário. É uma representação, diria, até simbólica, né? Assim, o plenário indica os vices como uma espécie de colocação, de manifestação de vontade. Então, eu acho que isso é uma manifestação política, uma sinalização, não é? E eu creio que por isso que quer dizer... É uma postulação que não foi assim da minha vontade individual apenas, não é uma coisa de minha vaidade assumir certa posição, mas eu acho que é porque representa uma opinião do plenário, né, em relação à condução do nosso conselho. É isso. Obrigado, Napoleão. Colega Anderson. Colega Karine, pois não. Eu queria poder ter falado antes da fala do Napoleão, para não ficar parecendo que eu estou interrompendo a apresentação dos candidatos. Mas não impede, não deixa o regimento aberto ou sendo interpretado de forma equivocada, se abrir no primeiro momento para todos os candidatos, claro, os que se interessarem, se de repente tem um que não quer, de jeito nenhum, nem ser primeiro, nem ser segundo vice. Mas, assim, abre a primeira vaga para votação, todo mundo na primeira vice, depois... definiu quem é o primeiro vice, agora vota todo mundo na segunda vice. Porque, assim, nada impede que isso aconteça e dá chance para todo mundo. Se, de repente, não pode ser o primeiro vice, pode ser o segundo vice, porque tem o mesmo peso, a mesma importância. O que é importante para o Conselho é, na ausência do presidente, ter um vice que faça essa representação e na ausência do primeiro vice, tem um segundo que faça e não deixa o Conselho sem esse apoio. Então, mais importante do que ser A ou B, primeiro e segundo vice, é que o Conselho consiga ter sua representação em diversas situações que a gente sabe que acontece ao longo do ano. Já foi resolvido. Questão de ordem, presidente. Colega Gilmar. Eu acho que esse encaminhamento já foi feito, nós já votamos, né? Nós já decidimos que vai ser eleição para vice e para primeiro, então, para segundo e para primeiro. Então. Alguma observação mais? Bom, temos uma proposta aqui da colega Ana Karine de que se possibilitasse fazer a eleição, já que temos 3 candidatos para 2 vagas, que se fizesse primeiro
a inscrição para primeiro vice e depois a inscrição para segundo vice, é isso, né? Depois da eleição do primeiro vice, é isso? É, presidente, quando eu pedi para que o senhor fizesse primeiro, solicitasse dos candidatos que são diretores, se realmente querem ser primeiro e vice, é porque, assim, eu não sabia se todos gostariam de concorrer a isso aí. Então, foi colocado no primeiro momento, parece que só dois se propuseram a ser primeiro vice e só um se propôs a ser segundo vice. Uhum. Então, é só dar a oportunidade, porque eu acho que o empenho de cada um dos diretores é contribuir no conselho e é fazer com que essa representação seja feita ao longo do ano. Porque ficou parecendo uma coisa assim, ninguém quer ser segundo vice-presidente, a não ser o conselheiro Napoleão. Uhum. Então, assim, por que não quer ser segundo vice-presidente, só quer ser primeiro vice? Eu não consigo entender isso diante de uma situação que a gente tem e de uma demanda que a gente vai encontrar ao longo de todo o ano. É só por isso, realmente foi votado, mas eu acho que cabia ao plenário repensar, porque fica parecendo até uma questão de vaidade, só ser primeiro vice-presidente. Presidente. Bom, questão de ordem. Vamos exacerbar, não há necessidade disso, não há necessidade. O plenário é que decide, não tem. Tudo bem, Luiz Afonso, mas eu acho que a colega conselheira tem direito de pedir a palavra, como o colega César pediu ali também, né? Não precisamos exacerbar, vamos lá. Nós sempre decidimos equilibradamente, não vai ser aqui agora. Colega César. Não tem nada demais a acrescentar, é só estranho essa. Eu acho que é extemporânea a manifestação. Nós resolvemos, decidimos, votamos. Começou o colega Napoleão falando e eu falar os outros dois candidatos, de repente vamos voltar atrás. Eu não entendo, acho que não é o que a nossa norma. Uhum. Né? Normalmente nós não fazemos assim. Normalmente nós ouvimos os conselheiros, né? Quando entramos em regime de votação, aí sim é inadequado que haja algum pedido de coisa. Então, por favor, o que eu estou tentando fazer é ouvir o plenário para ver se temos um encaminhamento majoritário, se precisamos fazer uma votação por contraste. Não tem problema, não há nenhum. Alguém mais está inscrito? Alguém mais está inscrito para essa questão? Não? Podemos fazer uma pergunta ao plenário, né? se querem apreciar. Luiz Afonso, não tem problema, eu só vou perguntar ao plenário. Mas essa proposta dela não foi votada, eu vou só perguntar se o plenário quer apreciar essa proposta, só isso. Se o plenário quer apreciar, se o plenário quiser, vai ser dado direito ao plenário de discutir. Não tem problema, pô. Então, eu vou perguntar ao plenário. O plenário quer discutir essa terceira alternativa? Os que tiverem interesse em discutir essa terceira alternativa, por favor, se manifestem levantando o braço. É simples, pô. Não? Está aí pronto. Nem a própria Ana Karine. Podemos partir para... Não, desculpe, pô. Não, veja só, é porque eu acho que não tem necessidade de exacerbar, apenas saber se o plenário quer discutir. Se não quiser discutir, não tem problema, seguimos como estávamos. Senhor presidente, eu acho que ninguém está exacerbando, nós estamos trocando ideias. Isso. Deixa eu ponderar uma situação aqui, colega Dorfman. É porque talvez a conselheira Karine tenha se expressado mal. Eu acho que pode ficar do jeito que está, não tem nenhuma dificuldade. Mas o que nós acabamos de votar, essa eleição ia ser para primeiro vice e segundo vice. Nós não acabamos de votar que os primeiros vices seriam eu e o Chico na disputa e o segundo vice seria o Napoleão. Então, a proposta da conselheira Ana Karine não está prejudicada pela votação anterior. Bom, mas tudo bem, né? O plenário já se manifestou, não tem interesse. Né? Tudo bem, vamos adiante. Só para ponderar, quer dizer, não tem nenhum absurdo na ponderação dela com relação à votação anterior. Está certo? Podemos ir adiante, então? Podemos? Então, vamos lá. Então, colega Chico, quer se manifestar? Sim, presidente. Eu queria, ao mesmo tempo em que agradecer a esse plenário por ter já me indicado por duas vezes, uma por poucos meses e a outra por um ano inteiro de 2013, para esse cargo de primeiro vice-presidente, ao mesmo tempo em que agradecer, solicitar o apoio do plenário para mais uma jornada de um ano
nessa função. Eu não preciso fazer nenhum tipo de autorreferência, porque todos conhecem o compromisso que eu tenho tido, tanto na SEB como nesse plenário. E, então, o que cada um pode esperar de mim já é conhecido. Eu apenas aproveitaria para reiterar meu compromisso de dar o melhor de mim para ajudar esse conselho, ajudar esse plenário, ajudar o conselho diretor, ajudar a presidência em tudo aquilo que for solicitado. Eu entendo, de fato, que o papel do primeiro vice-presidente, assim como do segundo vice-presidente, pela ordem, é, sobretudo, representar o plenário na condição de presidente, quando o presidente está impedido, por razões quaisquer que sejam, de exercer a sua função provisoriamente. E, se isso vier a acontecer, eu desejo que o presidente Haroldo não precise disso, mas, se isso acontecer, eu empenho meu compromisso de fazer com a maior responsabilidade, sem nenhum tipo de atropelo, sem nenhum tipo de sobressalto, sempre honrando o mandato, como fiz desde o primeiro dia. Então, deixo nas mãos do plenário, assumindo, mais uma vez, reitero, o compromisso de sempre me pautar com a melhor conduta, como tem sido a prática desde o meu primeiro dia aqui no CAL. Obrigado. Obrigado, colega Francisco. Colega Anderson, quer se manifestar? Vamos lá. Senhor presidente, bom, da eleição da condução dos colegas Chico e Napoleão, da primeira vez, lá no primeiro ano deste mandato do Conselho, eu fui o primeiro a me manifestar que, naquele momento, eu não poderia cumprir o papel de vice-presidência por umas... Eu não sei se os senhores se lembram, mas coloquei isso aqui no plenário, por alguns compromissos que eu estava vivendo naquele momento e que, de fato, era imponderável o resultado daquele compromisso e que eu não poderia assumir outro antes que eu soubesse do resultado. Já no segundo ano, também abri mão dessa possibilidade, em face de que eu acho que os dois assumiram uma posição tampão naquele momento, com pouco tempo de ação, e achei que poderiam ser reconduzidos para desenvolver o trabalho, né, que, por mais um ano, e assim poder contribuir aí com o Conselho Diretor e com a Casa. Porém, nesse terceiro ano de mandato, eu já me sinto muito tranquilo e à vontade para poder também aceitar esse desafio, se assim for a vontade dos senhores, né? Tenho ajudado a administração na condição do coordenador da COA, mais precisamente nos últimos 2 meses, com a presença um pouco maior aqui em Brasília. E, diante dos meus compromissos que tenho hoje, me sinto tranquilo, à vontade e com possibilidade de exercer esse mandato da vice-presidência. É isso, senhores. Obrigado. As cédulas estão prontas, eu pedi só que ela contasse 27 para distribuir exatamente 27, facilitar, não ter risco de confusão. Pode ver aí, Gilson, por favor. Se tiver de segundo vice, por favor, já manda. E vamos em seguida. Sim, no ano passado também, mas há os que preferem se manifestar, né, votando em branco ou votando no vice, né? Então, vamos seguir o mesmo padrão do ano passado, né? Quando, por favor, pede para agilizar um pouquinho lá para mim, por gentileza.
7h27. Bom. Elas estão da mesma cor, então eu vou ter que distribuir primeiro um, recolher, e depois distribuir outro e recolher para não ter risco de misturar, tá bem? Para poder fazer acontecer. Então eu vou distribuir primeiro 27 cédulas, a Daniela vai distribuir aqui, para segundo vice, né? Pedir para distribuir. Depois, enquanto a gente faz a contagem aqui, distribuiremos o de primeiro vice. Nós não temos uma cabine. Se alguém se sentir mal de ter que escrever na própria mesa, se afasta um pouco, por favor, e anota ali. É, porque essa questão foi colocada para mim mais cedo, mas, infelizmente, não temos. Não. Primeiro vamos contar, né? Os 27, né? A não ser que chame um a um aqui para depositar, né? É, vamos fazer o seguinte aqui. Os que já tiverem votado podem colocar aqui dentro da urna, né? Depois eu conto os 27 novamente, tá? Um. Dois. Nem para nós. Dois. Ajuda aí. Três. Parece que a gente vai na comunhão. A boca de urna tá assim. Porra, essa comissão, sei não. Faltou algum? Todos? Napoleão, tu tira isso, mas imagina se tu perde. Aí é 17 votos em branco. Faltou algum? Não? Todos já entregaram aqui? Então eu vou pedir para a Daniela distribuir. Enquanto isso, a gente... Pô, essa tem que esconder, né? Pedir ajuda aqui do colega Simão, né, para acompanhar aqui a... Não tem chave, isso, né? É, não tem, não. É, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, 17... 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Então vamos lá. Você pode contar, Simão? Bom, podemos depositar. Eu acho que é melhor depositar para não dar roubo. Vamos depositar então aqui e na sequência elas ficam ali dentro e nós contaremos essas aqui. Então, por favor, vamos lá. Um. Dois, dois, três, quatro. Não, o povo estava decidido, né? Não tem. Cinco. Indeciso? Não tem? Seis.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 é da Cláudia, 18, 19, 19, 20, 21, só para saber quando vai terminar, 22, 23, 24, 25, 26, vocês têm capacidade para isso tudo. E 27. Obrigado, Celso. Então vamos lá. Vamos lá. Eu vou pedir para o Simão fazer, ir anotando aqui os. É, pode ser aí mesmo. É, então vamos lá. Peraí. Não, no caso aqui é ser o segundo vice, né? Napoleão, né? Então, Napoleão, um voto. Napoleão. Em branco. Em branco. Napoleão. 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 Em branco. Napoleão. Napoleão, em branco, em branco, em branco, em branco. Anulou. Anulado. Em branco. Napoleão, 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 Napoleão. E Napoleão. Bom, resultado então, 18 votos para o colega Napoleão, 8 votos em branco e 1 voto anulado. Então, eleito o colega Napoleão para a segunda vice-presidência do CAU Brasil no exercício 2014. As cédulas estão aqui, né? Se alguém quiser fazer qualquer tipo de verificação, está à disposição. Opa, o nulo aqui também. Está certo. Então vamos lá. Agora, vamos recolher aqui. Vamos lá. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22,
23, 24, 25, 26, 27. Então, eu peço aos colegas Napoleão e Simão, que acompanham aqui a abertura das cédulas, né? E o Simão vai fazendo as anotações ali. Então, vamos lá. Francisco. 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 Anderson. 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 Francisco. Francisco. Anderson. Francisco. Anderson. Anderson. Francisco. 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 Anderson. Francisco. Francisco. Anderson. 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 Francisco. Anderson. Francisco. 15 a 12. Não tivemos votos em branco, 15 votos para o colega Francisco e 12 votos para o colega Anderson. Então, o colega Francisco permanece na primeira vice-presidência. Agradeço aos colegas pela manifestação. Cumprimento o colega Francisco pela eleição, cumprimento o colega Anderson pela disposição em contribuir com a presidência. Espero e tenho certeza que continuarei contando nesse ano tão fundamental, né, para a administração, para a organização do nosso conselho também. Então, pois não, colega Francisco. Presidente, eu queria, mais uma vez, correndo o risco de ser repetitivo, agradecer a confiança depositada por esse plenário e reiterar todo o meu compromisso de servir da melhor maneira que puder, me colocando sempre à disposição de todos e de cada um, e, sobretudo, sob a orientação sua, presidente. Queria também parabenizar o colega Napoleão pela eleição, pela reeleição ao cargo de segundo vice-presidente, e queria, particularmente, parabenizar o colega Anderson pelo trabalho que ele tem feito, que não é somente nesses últimos meses em apoio à administração do CAL, mas pela ação que tem tido como coordenador da COA já pelo terceiro ano. Tenho certeza que continuaremos unidos e trabalhando em prol desse conselho. Muito obrigado. Eu, da mesma forma, presidente, gostaria de agradecer a confiança dos 12 votos que recebi aqui do plenário. Tenho certeza que o colega Chico, Napoleão, se empenharão para desenvolver aí um trabalho de auxílio à presidência dessa casa. Obrigado. Bem, com isso, cumprimos a pauta. Já estamos 5 minutos adiantados aqui na entrega da sala, mas eu, naturalmente, abro a palavra aqui aos colegas conselheiros para qualquer manifestação antes do encerramento da sessão. Algum inscrito? Não? Então, declaro encerrada essa sessão e convido os colegas amanhã, no mesmo local aqui, para a plenária ampliada do CAL Brasil. Muito obrigado a todos. Obrigado.